Olá pessoal, hoje nós estamos aqui com um Linea, motor 1.8 e-torque, que ele está fazendo um barulho no motor. É um barulho estranho, tem uma mistura de barulhos. Tem um tec, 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 tec e tem um cre, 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 cre. Então eu não consegui identificar exatamente qual é esse barulho. Pode ser barulho de tuchos, pode ser barulho de corrente de comando, pode ser barulho de pistão carbonizado batendo em cima do cabeçote, eu já vi isso. Pode ser barulho de saia. Tá difícil, eu não consigo identificar. E olha que eu sou bom nisso, hein? Mas eu quero fazer um teste inicial aqui para olhar dentro do motor desse carro para ver como que é. E para isso eu tenho uma microcâmera. E aí eu vou mostrar aqui para vocês. E o Douglas, que está me auxiliando, ele vai mostrar lá no computador esse videozinho que eu estou fazendo, tá legal? Então olha só, aqui no motor. Primeiro, eu deixei o pistão do primeiro e do quarto cilindro em cima, porque eu preciso desses dois embaixo, tá vendo? Para ter mais espaço para a câmera. Agora eu vou inserir a câmera lá dentro do furo da vela e o Douglas vai mostrar lá no computador. Aí, ó. Isso aí é a cabeça do pistão. Então, a carbonização que eu imaginei que pudesse ter, não tem. Mas eu estou vendo que tem óleo. E isso já indica um problema no motor. Agora eu vou lá para o terceiro cilindro. Ó, esse é o terceiro cilindro. E olha o que eu estou encontrando aí, ó. Deixa eu posicionar melhor a câmera. Olha lá, a gente tem ali uma pequena quantidade de óleo acumulada na cabeça do pistão. Então isso daí já é um outro defeito. Não tem nada a ver com barulho, ou não, né? Se o pistão estiver folgado, ele faz o barulho de saia e também permite a passagem de óleo. Agora eu vou mudar a posição do motor e colocar o primeiro e o quarto cilindro na parte de baixo. Dá uma pausa aí, Douglas, por favor. Agora aqui, ó, já movimentei o motor de modo que o segundo e o terceiro cilindro estão em cima e o primeiro e o quarto estão embaixo. Olha a chave de fenda quanto desceu, tá vendo? Quer dizer que o pistão está embaixo. Então agora eu vou colocar a microcâmera aqui, ó. E o Douglas vai mostrar lá no computador. Por favor, Douglas. Ó, esse é o primeiro cilindro. E a carbonização que eu achei que pudesse ter também não tem, tá? Só tem óleo. Ó. Agora eu vou lá pro quarto cilindro. Olha, ó, o quarto cilindro, ele também tem uma quantidade boa de óleo acumulado ali, ó. Se procurar, isso aqui é igual fazer ultrassonografia, mal barato. Não estou conseguindo. Bom, já deu para vocês perceberem que não tem carbonização, mas tem óleo também. Então agora vamos tirar a tampa de válvulas desse carro para verificar os balancins. Bota para mim aqui, por favor. Agora, já que eu não descobri nada aqui, então eu vou tirar a tampa de válvulas para verificar os balancins, porque os balancins deste carro, nos balancins contém os tuchos hidráulicos. Se tiver algum tucho ruim, faz barulho. Então eu vou desmontar para ver o que eu encontro aqui. Depois eu mostro para vocês. Quero mostrar para vocês algumas coisas, vou falar algumas coisas que nós fizemos, eu vou mostrar e depois eu mostro qual é o problema, tá? Eu havia falado que ia tirar a tampa de válvulas para verificar a parte de balancins, né? Balancins, tuchos. E nós descobrimos dois tuchos que estavam ruins. Então eu quero mostrar para vocês aqui o cabeçote. Eu deixei aqui de uma forma fácil para ficar bem didática. Então vamos lá, olha só. Esse aqui é o cabeçote. O cabeçote está fora do motor, né? Evidentemente. Esse daqui, conjunto de balancins da admissão. Eu vou tirar para que vocês possam ver. Olha só. Então esses daqui, eu vou colocar aqui na bancada, ó. Daqui a pouco eu mostro. Peraí, pode ficar aí, Douglas.
E esse daqui, essas são as válvulas de admissão. E esse daqui é o conjunto de balancins de escapamento, tá? Agora vem aqui para você ver. Olha só. Cada peça dessa aqui é um balancim e cada um desse aqui é um tucho. Tá vendo esses dois amarelinhos aqui? Pois é. Nós descobrimos que um tucho desse aqui, ó, aqui dentro tem um tucho, tá? Ele tá ruim. Quando a gente aperta assim, ó, eu vou mostrar num vídeo em detalhe, tá? Quando você aperta, ele tem uma mínima folga. Um deles, o outro tá bom, mas tem que trocar a peça toda. E esse aqui também. Bom, então o que nós fizemos? Já que o tucho tá ruim, vamos trocar o tucho. Apesar de eu saber que aquele barulho todo, aquele carnaval todo, não era só o tucho, eu tinha que trocar o tucho para eliminar o barulho do tucho e ver qual era o barulho que ia sobrar para ver se eu conseguia identificar. Fizemos isso, já que é fácil, é só tirar a tampa de válvulas, desmonta e troca, é simples. Não resolveu todo o barulho. O do tucho, que era o tec, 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 sumiu. Mas aquele barulho mais forte, cre, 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 eu falo isso, o pessoal fica dando risada aqui, mas é assim que faço para reproduzir o som. Continuou. Então desmontamos a parte da corrente. Então tem uma tampa na frente do motor, que é a bomba de óleo, para ter uma visão geral da corrente. Do guia, do tensor, e estava tudo perfeito. A corrente não estava folgada, estava tudo lindo. Tivemos que tirar o cabeçote. Tiramos o cabeçote e aí nós descobrimos o defeito que eu quero mostrar para vocês. Primeiro eu quero mostrar aqui, ó, o outro lado. Ah, tá. Esse aqui é o comando de válvulas, ó. Vou deixar ele fora aqui. Eu quero mostrar a parte de baixo do cabeçote. Ó, olhando aqui, a gente não consegue ver nada. Aparentemente está tudo ok aqui, a não ser uma mínima diferença de cores aqui nesses dois cilindros. Mas não quer dizer muita coisa nesse momento. Vamos dar uma olhadinha lá no motor. Olha só, pessoal, o que nós descobrimos aqui, ó. Primeiro deixa eu mostrar um pistão inteiro. Olha lá, o outro pistão inteiro também. Agora, olha aqui. Naquele lugar no vídeo que nós vimos uma pequena quantidade de óleo acumulada, na verdade é o pistão quebrado. Olha aí, ó. Tá quebrado, tá faltando um pedaço. Isso que você tá vendo ali embaixo é o anel. E o outro pistão, vira, Douglas, por favor. Ó, o outro pistão também quebrado. Ou seja, dois pistões quebrados. Agora, volta para esse aqui, Douglas, por favor. Aí tá bom. Olha isso aqui. Baixa mais um pouquinho. Aí. Ó. Dá até pra ouvir o barulho, né, ó. Olha o tamanho da folga que tá isso. Lembra que eu falei que podia ser barulho de saia? Então, esse aqui é folga na saia do pistão. Agora nós temos que desmontar para ver o que mais nós vamos encontrar aqui. Beleza? Depois eu passo para vocês de novo. Amigo, é o seguinte, ó. Estou aqui com o técnico da retífica e ele está fazendo o teste no cilindro do seu carro. Essa ferramenta se chama súbito e ele está regulado com a medida que deve ser, que é 80,5, 80,5. Estou testando aqui, ó, o primeiro e o segundo cilindro, só para você entender, ó. Aí, o que ele está dando de desgaste é quase nada, ó. Quer ver, ó? Olha lá, ele tá dando quase nada. Esse daqui, tá? Quando tá no zero é porque não tem nada de desgaste. Vai no segundo, por favor. Ó. Olha lá, tá no zero. Agora o terceiro cilindro. Ó quanto que tá dando de desgaste, ó. Tá dando 2, mais ou menos 3. Agora vamos lá no quarto. Ó. Dá quase 4, amigo. Pistões novos, anéis novos, bronzinas de bielas novas. Todas peças originais para não ter problema. Aliás, sobre aquela medição que nós fizemos nos cilindros, também foi para evitar problema. E após a medição, nós verificamos que estava dentro de uma tolerância segura para fazer a montagem. Por isso, nós não estamos retificando os cilindros e nem o restante do motor, porque assim vai ficar com garantia. Mas, ainda para evitar qualquer possível retrabalho, nós tivemos o cuidado de mandar verificar
as válvulas do cabeçote, porque já pensou? O pedaço que saiu daqui da cabeça do pistão, e não foi de um, são de dois. Esse pedaço até grande, ele antes de derreter, que ele derreteu mesmo, mas antes de derreter ele poderia ter empenado alguma válvula, né? Como é que a gente vai saber disso? Só mandando testar as válvulas na retífica. Então nós mandamos o cabeçote para a retífica, tá aqui ó. Olha só, esse bicho aqui ó. Esse aqui é o cabeçote. Deixa eu mostrar os dois lados dele. Ó, aqui estão todas as válvulas, as 16 válvulas. E essa aqui é a superfície que vai em contato lá com o bloco. O que nós fizemos? Imagine só. Aquele pedaço que saiu daqui, ó, do pistão, é um pedaço grande. A distância entre o pistão e as válvulas, quando o pistão está aqui em cima, é muito pequena, o espaço que fica lá. Portanto, qual que é o pensamento lógico? Esse pedacinho saiu daqui, ele pode ter empenado a válvula, o pistão esmaga ele entre a válvula, né? Não, entre o pistão e a válvula está o pedaço, pode entortar a válvula. Como é que nós vamos saber se não fizer os testes? Então o cabeçote foi para a retífica, desmontaram todas as 16 válvulas, colocou uma por uma no torno para verificar o empenamento. E acreditem, não empenou nenhuma válvula, não precisou trocar. Mas já que estava desmontado, o carro já tem uma certa quilometragem, aproveitou para fazer a retífica das válvulas, assentamento para garantir a 100% de vedação e trocou todos os vedadores de válvulas. Mas aí, só para aproveitar o trabalho e deixar o cabeçote aqui 100%. Fez um banho químico nele, descarbonização, está perfeito, tá legal? Isso garante que a gente não vai ter nenhuma dúvida, nenhum problema aqui. Belíssimo trabalho da retífica Ponsano. Parabéns a meus amigos lá. E agora, já fizemos a limpeza lá nos cilindros e vamos fazer a montagem dos pistões. E aqui vai uma dica. Quando for trocar os pistões sem retificar os cilindros, dentro das condições possíveis, né? Precisa limpar ali a borda do cilindro, porque ali fica uma sujeira, porque o anel ele fica um pouquinho abaixo do topo do pistão. E aí essa parte que o anel não chega, não limpa, acumula sujeira. Se fizer a montagem desta forma, sujo, pode acontecer de quebrar anel logo na hora da montagem. Então pega uma lixa bem fininha e passa ali na beiradinha dos cilindros com suavidade, só para tirar aquela sujeira. Deixou lisinho lá, legal, aí pode fazer a montagem. Aliás, a limpeza para esse tipo de procedimento ela é fundamental, como já falei em outros vídeos. Então nós vamos montar tudo isso lá e depois eu volto para falar qual foi o resultado final desse trabalho nosso, tá legal? Agora aqui no Linea, pistões montados, junta original Fiat, deixa eu mostrar aqui, olha lá, ó. E agora, só fazer a montagem do cabeçote. Agora que o Fiat Linea já está todo montado, o motor está todo montado, eu vou dizer para vocês qual foi o resultado. 100%. Esse carro ficou zerado, como se tivesse saído da fábrica. O motor não tem mais nenhum barulho fora do normal. Tá tudo certinho, funcionando suave, lisinho, tá uma beleza. Então eu vou pedir para funcionar o motor. Eu vou tentar fazer com que vocês ouçam o barulho. Não sei se vai dar para identificar ou não, mas vamos tentar, né? Ô Douglas, liga o motor, por favor. Acelera. De novo. Beleza, show. Bom, não sei se vocês conseguiram perceber que o motor está perfeito. E esse é o resultado de um trabalho feito com consciência e trocamos apenas o que era necessário. Fizemos as medições dos cilindros, vimos que não precisava fazer a retífica, trocamos só os pistões, trabalho consciente, com segurança, ficou perfeito. Legal? Se você curtiu esse vídeo, então deixa o seu like aí. Se não se inscreveu ainda, inscreva-se no canal para ajudar o canal a crescer ainda mais. Um grande abraço e até o próximo vídeo.